De tripa. Então, às vezes de ficar esse tempinho aqui parado, como é um material orgânico, ele tende a se modificar. A gente só vai dar uma conferidinha na afinação antes da gente começar, para ver se elas se comportam ou se elas não se comportam. A sua tristeza de que destino é cruel para aqueles que amam.